Boa tarde. Vou mostrar para vocês no vídeo de hoje umas pitaias que eu fui no produtor comprar e peguei umas mudas para ver. Que eu vou pegar e repassar para quem quiser muda em maio. Aí eu mando junto com as minhas que eu tenho aqui para vender também. Aí quem quiser em maio essas duas mudas foi só para ver como que eram as mudas que ele tinha para vender. Vou mostrar para vocês. Aqui tá as duas mudas que eu comprei dele, ó. Ó, pus a fita aqui do lado só para vocês verem. Tá com 30 centímetros cada muda. Eu tirei a parte de baixo aqui. Essas duas vão ser para deixar para vender já. Ela tá na grossura, tá bem grossa, uns 3 dedos. Tá mais grossa do que as minhas que eu tenho aqui para vender. Bom, essa tá com 4. Tirei a parte de baixo para enraizar. Vou pôr aqui na areia. Só tem areia. Só vou colocar ela em pé pra enraizar e deixar a areia bem úmida pra enraizar. Aí quando, se alguém quiser, mas eu vou esperar, não que eu não queira vender agora, mas pra, se alguém quiser muda, eu mandar várias mudas no preço de um frete. Dá mais ou menos, acho que umas 6 mudas dá pra mandar no preço de um frete. É mais ou menos 1,5 kg a caixa de 30 centímetros de comprimento. Então dá pra mandar mais ou menos umas 6 mudas de pitaia. Aí pra pessoa não pagar mais ou menos uns R$ 30 aqui, Sudeste e Sul, comprar várias nesse frete de uns R$ 30, levar várias, não comprar uma só pelo R$ 30. Então essas mudas vão ficar pra vender. Aí se a procura for bastante, aí eu vou vender as que eu tenho aqui bastante. Acho que deve ter umas. Tem uma boa quantidade aqui. Mas se mais gente quiser, aí eu busco lá e repasso pra vocês. Fica no distrito aqui da cidade, o produtor. Aí depois desse produtor só vai ter em uma cidade vizinha que dá uns 100 km daqui. O distrito dá uns 20, 30 km. Eu vou mostrar as pitaias que eu comprei lá. Eu fui para comprar a pitaia e aproveitei e comprei a muda para ver como que é a muda dele. Essas são vermelhas. Eu comprei 4 kg de pitaia e acabei ganhando a mais. Peguei a balança para pesar e tem mais de 4 kg. Essas duas ele falou que é branca, as outras aqui é vermelha. Algumas tá achada, dá pra ver. Por aqui pra vocês verem. Pra pesar. Tá zerado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, 17, 18 pitaia. Aí tá centralizado. Aí, ó, passou uns 400 gramas. E 4 quilos mandou 400 gramas a mais. Então essa daqui são brancas. Essas outras aqui são vermelhas. Então vídeo é mais para mostrar as pitaias que eu fui lá comprar no produtor e já peguei muda para pôr para enraizar para vender e agora eu sei que mais ou menos como que é as mudas deles. Não dá certeza que todas as mudas vão ser assim, bem grossas, né? É a primeira vez que eu compro e comprei só essas duas, então não sei dizer. Eu vou vender elas por R$ 20. Preço delas. Umas aqui de casa, eu acho que eu vou pôr pra vender a partir de 10 ou 15. Mas aí se mais pra frente lá, pra maio, quando eu for fazer poda, começar a tirar as mudas, aí eu vou ver certinho. Aí esse é o vídeo de hoje pra mostrar pra vocês as mudas que eu comprei lá do produtor e as pitaias. Ah, não falei o preço. Vou ver se eu acho
o do ano passado da pitaia. A pitaia tá mais fácil de encontrar, então o preço caiu bem. Ano passado, se eu não me engano, eu paguei em 3,5 kg, paguei em torno de R$ 50, 3,5 kg. Comprei 4 kg, se não me engano foi 30, acho que foi 30. É, foi mais ou menos isso. 30, R$ 30 a pitaia. Aí, foi isso mesmo. Foi 70, é isso mesmo. 70, 80, 90, ele me deu 30, tá certo. Então foi 40 lá na muda e 30, 30 aqui. Então, pra você, comparação. Ano passado foi 50. Pra esse ano caiu R$ 20. E comprei 1 kg a mais. Ano passado foi, se eu não me engano, deu 3.400. 3,5 kg mais ou menos. R$ 50. Agora 30, 4 kg. Então ela tá mais fácil de encontrar. Então, quando aumenta a quantidade de gente produzindo, acaba tendo bastante produto no mercado e o preço acaba caindo. Já em comparação a amarela com espinho, a colombiana, só achei uma no mercado ano passado e este ano. Tava o mesmo preço, 58 quilos. E era um fruto menor que esse aqui. Acho mais ou menos do tamanho desse daqui, ó. Tava dando 20, R$ 25 mais ou menos, um fruto bem pequeno. Aí este é o vídeo de hoje. Quem gostou do vídeo, deixar um like, se inscrever no canal quem ainda não for inscrito e acionar o sininho, para sempre que tiver um vídeo novo, vocês receberem uma notificação. Eu vou relembrar aqui, eu vou deixar um card desse lado. Desse lado? Desse lado de cá. Da promoção de 10 mil inscritos. Se alguém quiser, provavelmente, além da Fruta dos Milagres, vai ser uma muda de pitaia, que eu vou ver ainda. Aí, este é o vídeo de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.